Uma. Pegar essa porra aqui, não sei o que é. Boa da noise. Pô, mano, vou ser bem sincero, mano. Classificatória, mano. Maior realidade que eu vou te dizer, meu camarada. Sou o Frost, obrigado pelo sub, mano. Tá, essa aqui é igual aquela vila que eu achei, não é? Esse coreano preciso. Fala que não tem como eu dar Boa TP. noite, Gabi. Boa noite, chat. Então, 14 meses nesse bomba. Poderia estar roubando, mas não. Estou aqui assistindo, Gabi. Manda salve, bumbum guloso. Salve, meu lindo. Você acha que eles estavam falando dessa vila aqui, mano? Não uma casa de alguém mesmo? Uma casa de alguém que passou por algum lugar, não sei. Você acha que ele tava falando disso aqui, velho? Porra é essa, velho? Eles falaram porto. Então, tem um porto ali, mas não é nada. Ele falou de Minas, sim. Ué, pegaram aqui. Pegaram o bagulho já, mano. Mais um mês. Já olharam tudo aqui, passaram ruim. Vila ao oeste. Vila não, é. Mano, eu vim ao oeste, mano. Isso que não faz sentido, mano. Esse porto aqui que você fala? Talvez a gente olhar ele. Ó, seguindo pro oeste é pra cá, mano. Não deve ser depois disso. Ou será que seria depois disso? O que vocês acham? Oeste ou leste? Não, eles falaram sim, eles confirmaram oeste. Sabe qual é o problema disso tudo? Que eu não consigo voltar para casa. Mara achou aquela porra, velho. Impossível, mano. O cara é uma lenda do jogo mesmo. O cara conseguiu achar uma parada que eu nunca vi na minha vida. Obrigado, Alfarias, pelo sub, mano. Você acha que naquele porto lá, velho? Será que eu sou tão burro assim, mano? Cara, não é possível que eu sou tão burro, mano. Virou nômade? Irmão? Tô tentando desvendar mistério, pô. Igual o Scooby-Doo. Já viu Scooby-Doo? Coisa você crafta uma waystone, mas eu perco. Hã? É, eu tô ligado.
Se eu craftar o Waystone, eu perco minha. Isso aí é raro demais. Não tem. Tem quartzo. Nossa, aqui vai ser muito importante. Cara, quartos é muito difícil, só tem no Nether. Eu tô maluco. Que tem de TNT nessa porra aqui? Brincadeira. Caralho? Caralho, bicho. Colar reflexivo, chega a brilhar. O que será que isso faz, mano? O que será que isso faz, chat? Deve ser bom, será? Ali tem aquela caverna de Azaleia, aqui embaixo. Onde vocês viram o mapa? Meu Deus. Não vi mapa não. Onde vocês viram o mapa? Obrigado, golfinho. Você é genial. Ah, isso aqui não serve pra nada, não. Valeu, golfinho. Volta aqui, golfinho. Aquele mapa é útil? Mapa serve pra quê? Cinturão da Xalote faz falta? Deixa eu voltar pra cá. Zap? Mandaram mensagem no Zap? Não sei. Fala, Gabudo, mó grande sua espada lá, ele. Será que é meu colar? Vou mais para baixo aqui, chat, ó.
Isso aqui indica que tem bioma de. Como é que é o nome do bioma? Eu não sei o que que esse colar faz, não. Mas ele fica piscando alguma parada. Essa, velho? Mano, esse colar é roubado, então. Não? Tô comendo e andando, tá, chat? Gente, eu tô tomando dano sim, pô. Salve, salve, Gabi. De flecha, não tô mudando. Ó, eu vou pra esse lado de cá. Perde um pouco a vida pra testar. Deixa eu ver. Minha seta. Como eu não tô perdendo vida? Tô perdendo vida sim, mano. Claro que tô, velho. Olha. Opa. Nada demais aqui, né? Qual que é esse mine? Como assim, qual que é esse mine? Tem alguma coisa diferente no meu mine? Você tem duas barras de vida. Deixa eu te explicar esse resumo da ópera do mod. Essas duas barras de vida representam. É, tem um bagulho que quando você quebra a spawn, você ganha uma pedra. E essa pedra, quando você tem quatro, você ganha um coração. Então eu posso ter duas barras de vida. Ou seja, eu tenho que pegar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 40, eu tenho que quebrar. Vinte spawner. É isso? Opa! Volta, volta pra onde? Ué? Sim, eu tenho que quebrar 20 spawn. Não é isso? Se eles dropam dois, 20. Não, tem que quebrar 10 spawner, verdade, 10 spawner. Bom, alguém passou por aqui. Alguém passou muito por aqui. Mano, o meu oeste é aqui, pô. Não tem, não existe outro oeste. Não existe outro oeste pra mim. Mano, será que é a.
A Alice e o Bira me sacanearam, velho. O Luan Oliveira mandou R$ 5. Só para te lembrar de tomar água e comer um Snickers. É a boa. É que agora eu tô jantando, mas um sneakzinho dentro mesmo, hein, mano. Mano, tá vendo? Essa porra tá piscando direto. O cara mandou aí no chat agora, galera. Pega o Waystone da Vila. Eu falo que a galera não presta atenção. Gente, a casa teve gente que passou por aqui. Eu tô tentando seguir um caminho um pouco diferente. Porque alguém já foi pesquisando alguma coisa aqui, certeza. Se doeu. Não voltou. Serve isso aqui. Ah, isso quebra os blocos maiores. Aqueles que eu não consegui quebrar. Vou pegar essa porra aqui, porque eu nunca vi esse item. Não sei se é fácil de fazer, mas vou levar. Gabi, fica olhando o Bira pra ver pra onde ele vai. Cara, você deu uma ótima ideia mesmo. Calma, isso é netherita? Isso é quartzo. Eu acho que o Bira só fica andando prefeitura, bar. Ganhei R$ 20 na PG hoje. Aí, ó, amassou, pô. Bagulho é suave, mano. Exclamação, dá exclamação. Amassou PG. Grátis? É grátis porque você não precisa depositar nada. Você consegue sacar, tá ligado? Ele tava falando de um livro na prefeitura. Mano, eu tô muito encucado, velho. Ó, tem uma parada por aqui, ó. Terracota. Pode ser por ali, mano. Pior que eu me enfiei num buraco que eu não tenho como voltar. Pelo menos eu tô level 30. O foda é que eu vou usar a poção de visibilidade e eu vou me lascar. Aí eu vou falar para vocês por que que eu vou me lascar. Caralho, aquilo é um cavalo? Tá. Tá. Isso aqui não é de mod, não. Não é possível. Pô, de perto é feio, né? De longe é mais bonito. Não, isso é um cavalo. É inegável que isso aqui é um cavalo. Não tem discussão que isso aqui é um cavalo, mano. Alguém duvida que isso aqui é um cavalo? Isso aqui é um cavalo. Não tem como. E tem uma casa ali atrás, eu tô vendo. Eu sou cego. Puta que o pariu. O prisão tá meio bolado. Tá, ninguém passou por aqui.
Seria aqui a casa de quem eu estou pensando? Não, passaram por aqui também, velho. Puta que o pariu. Pode ser porque alguém usou. O Passaram aqui. Sofite mandou R$ 2. Lembra que ele falou que cada prefeito teve sua estátua? Passaram por aqui não faz muito tempo, porque tem item aqui, galera. Passaram por aqui não tem muito tempo, mano, porque tem item aqui. Não é possível que passaram. Óculos de visão noturna? Essa muda dessa árvore aqui, eu vou levar essa porra pra plantar, porque eu tô achando muito estranho. Chat, o baú pode ser individual, mas eu tô aqui num objetivo que vocês sabem muito bem qual que é. Eu tô olhando ao oeste, porque tipo assim, ó, vou pra cá, árvore. Cada baú é individual por causa do mod. Eu sei, mano, mas eu tô numa missão. Por favor, mano. Eu só quero descobrir alguma coisa aqui muito louca, mano. Que eu tô ficando maluco, mano. Eu tô indo dormindo pensando quem que é Bia, quem que é João. Quem que é Miguel? Porra, eu tô ficando louco, velho. Jesus. Quer se matar? Fala, amigão. Não tem chance de tapa. Eles falaram que é pro Oeste, pô. João sou eu. Meus amores, quem puder fazer a boa do subzão, subir pro peixão. Elte aqui pra lá, ó. Pra lá, pô. Fui pro lado errado. SLV Gabi não tá dando pra mim assistir as lives por conta do trampo, mas quando deu tô aqui. Obrigado, meu lindo. Inclusive todo mundo aí que tá aí, aquele central de boa noite pro Peixão, galera que tá toda presente aí, pá, não sei o quê, no revesqueio, né, pô. Boa noite, né? Você que chegou aí, não digitou ainda, pá, não mandou boa noite. Wells, obrigado. Coach Luana, obrigado pelo sub. Filme vai rolar esse final de semana, filminha, saga da Marvel. Pode ficar tranquilo, mano. Essa semana a gente não tá fazendo tanto react. Final de semana eu vou fazer mais um reactzinho também. É porque, pô, Minecraftzinho tá gostosinho, mano. Eu tô jogando uma parada, pô, muito massa, velho. Isso aqui pra mim tem vários enigmas, tá ligado? Várias paradas rolando ao mesmo tempo. E isso é muito foda. E assim, serve de lição. Eu acho que final de semana o bagulho vai poucar, tá ligado? Ah, esse óculos aí, vamos testar ele? Visão noturna. Nossa, roubadíssimo isso aqui. Tipo, pra mim não fica de noite. Cara, mano. Sem óculos. Com óculos. Parece até que eu tô sem mod, mano. Nossa, que troço roubado. Acerta a tua mãe, aquela vagavara. Vagará, vagabundo. Vaga, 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 barabunda. Tá. Que isso?
Diabo da Tasmânia. Essa é nova, Diabo da Tasmânia. Vou vivendo e não sei nada do jogo. Aí a gente acha que o bicho é inofensivo, ele dá um hit e mata a gente. É que, tipo assim, sabe o que eu tô vendo? Que os monstros não tão fortes, mano. Os monstros não tão fortes. Eu não sei se é por um... porque vai acontecer alguma coisa na cidade, tá ligado? Da puta. Ué, meu Deus. Tem algum filho da puta vindo exatamente pra minha direção, mano. Alguém já tá com essa informação pra dentro, já. Ver o ponto aqui. Não é possível. Eu andei tudo isso aqui, galera. Pô, não é possível que o... Mano, quem que foi o filho da puta que tá no mesmo... Lag? É, mas foi do nada que deu lag. Engraçado, mano. Mano, na hora eu só gelei. Gelei, só isso que aconteceu. Gente, ao oeste. Isso aqui é o quê? Alguma coisa que a gente começou o jogo ali? Aonde houver o quê? Será que é o oeste do porto? Então, não, pô. Lembra que quando eu saí com a Alice e com o seu Bira, eu perguntei assim, é o oeste da onde, gente? Eles, X lugar, pá. Aí eu perguntei, é pra lá que eu vou, né? Ele, sim. Vai lá, até mais, Gabizão. Desejo muito sucesso na sua vida, seu filho de uma puta. Aí, beleza.